Bem, vamos estudar os ruídos cardíacos. Quais são os fenômenos estetoacústicos que somos capazes de observar durante a semiologia do tórax? Bem, nós podemos auscultar bulhas, sopros, cliques, estalidos, atrito pericárdico, knock pericárdico, whoops, honks, sopro sistólico em pio de gaivota e rum venoso. São estes, portanto, os fenômenos que podemos auscultar. Bem, vamos começar pelas bulhas. Habitualmente, o ritmo cardíaco é de 2 tempos. Ou seja, auscultamos a primeira e a segunda bulha, sendo que a primeira tem um som mais grave e a segunda bulha é um som um pouco mais agudo, em condições habituais. Por isso é que o modo mnemotécnico para se designar as bulhas é tum-tá, tum-tá. Bem, a primeira bulha é melhor auscultada na ponta do coração ou mesocárdio, isto é, foco mitral, tricúspide e mesocárdio. São os locais onde o timbre da primeira bulha está melhor definida. E em relação à segunda bulha, é o foco pulmonar. Então, tem essas características que evidentemente podem mudar alguma coisa em função das características do tórax, né? Basicamente, né, obesidade ou a presença de uma doença pulmonar obstrutiva crônica, como o enfisema, que poderá dificultar a ausculta das bulhas, mas no geral é isso. Bem, a terceira bulha é uma condição que em crianças pré-escolares, escolares do início do ensino fundamental, quando elas estão numa fase de crescimento um pouco mais acelerado e elas ficam com o tórax mais magro, podemos auscultar uma terceira bulha. É um fato totalmente normal, né? Agora, não podemos confundir ritmo de 3 tempos com galope. Aí já tem uma situação que, no geral, é anormal. Galope seria um ritmo de 3 tempos mais taquicardia, né? Esta associação dá essa sensação auscultatória de galope. O galope pode ser por terceira ou quarta bulha, que é muito difícil, evidentemente, você discernir se é por terceira ou quarta bulha, né? Apenas por questões ou elementos gráficos, como um fonocardiograma, é possível identificar que realmente se trata de uma terceira ou quarta bulha associada à taquicardia. Bem, o galope por terceira bulha, em geral, que é o mais comum, ele acontece geralmente por uma disfunção ventricular esquerda sistólica, ou seja, uma situação de insuficiência cardíaca. A presença de galope, portanto, é um dos sinais de insuficiência cardíaca sistólica. Em relação à quarta bulha,
a quarta bolha, a presença de quarta bolha é sempre anormal. Ela já é um pouco mais difícil de identificar e geralmente se confunde com um desdobramento da primeira bolha. Desdobramento da primeira bolha é raro, muito raro. De tal forma que a maior parte dos momentos em que achamos que a primeira bolha está desdobrada é por quarta bolha. Porque em que situações acontece? Quando existe uma dificuldade ao enchimento ventricular por uma situação de restrição diastólica, ou seja, o ventrículo, num primeiro momento, né, que é o enchimento passivo, tem um enchimento rápido e lento, o ventrículo distende e aceita a maior parte do sangue que vem do átrio esquerdo e direito. Mas quando tem restrição por hipertrofia ventricular esquerda importante, ou doenças musculares que dificultam o relaxamento, como a endomiocardofibrose, como doença de depósito, o ventrículo, ao não relaxar adequadamente, permite a entrada de sangue num primeiro momento, mas boa parte do volume que tem que entrar fica retido no átrio. É necessário que o átrio esquerdo se contraia com muita força para poder vencer a resistência dentro do ventrículo. Isto faz com que apareça um ruído que, em tese, ele aparece normalmente nos traçados gráficos, mas não é auscultável, porque o nível da voz, da intensidade do som é muito pequena. Agora, nestas situações de contração aumentada, sim, vai aparecer com nitidez. Como a contração atrial é logo muito perto do início da contração ventricular, então dá essa impressão de desdobramento da primeira bolha. Se ausculta melhor nos focos da ponta, né? E geralmente no mesocárdio, perto do externo. Bem, nós temos também o desdobramento fisiológico da segunda bolha. E o que é isso? A segunda bolha tem dois componentes. O componente aórtico, que é o primeiro, e depois o componente pulmonar, ou seja, a válvula aórtica fecha mais precocemente do que a pulmonar, sempre, em qualquer condição. Só que na expiração, quando o retorno venoso às câmaras direitas ele é um pouco menor, o fechamento da pulmonar o tempo é muito curto de defasagem em relação à válvula aórtica. O ouvido humano não é capaz de discriminar este tipo de desdobramento. No entanto, quando o indivíduo inspira, aumenta o retorno venoso, portanto, volta mais sangue para o átrio direito, vai mais sangue para o ventrículo direito e vai mais sangue para a artéria pulmonar. Portanto, a válvula pulmonar fica mais tempo aberta
do que a válvula aórtica. Isso atrasa ainda mais o fechamento da pulmonar em relação à aórtica. E agora sim é discriminado o tempo de defasagem entre uma válvula semilunar e a outra. Então, nos escutamos na expiração, tum, tá. E na inspiração, tum, tra. Tum, tá, tum, tra. Muito bem. Então, este desdobramento fisiológico vai ser melhor auscultado no foco pulmonar. É importante lembrar o seguinte, que a ausência de desdobramento fisiológico não diz necessariamente que o indivíduo tem alguma doença. Mas a sua presença é um atestado a favor da hemodinâmica correta do coração e digamos até do sistema de resistência vascular da aorta e da pulmonar. Por quê? Porque para que ocorra o desdobramento fisiológico, a pressão intrapulmonar tem que estar normal, a pressão dentro da aorta tem que estar normal, o volume e pressão de enchimento ventricular tem que estar normal, o inotropismo, ou seja, a força contrátil do miocárdio, tanto do ventrículo esquerdo quanto direito, tem que estar normal. Enfim, todas as condicionantes do coração têm que estar normal, e o fato de nós auscultarmos é um dado valioso, né, a respeito da integridade do sistema hemodinâmico. Isso independente de alguma patologia que houver. Por exemplo, o indivíduo tem uma estenose valvar pulmonar, ou estenose aórtica, ou uma insuficiência mitral, não importa. Ou qualquer patologia congênita. Mas se o desdobramento fisiológico está presente, isso quer dizer que, apesar de ter alguma patologia, ainda não se produziu nenhuma alteração hemodinâmica significativa. Infelizmente, este tipo de desdobramento só é auscultável em crianças, e crianças não muito pequenas. Em bebezinhos não dá para auscultar. Crianças maiores, sim. Por volta dos 5, 6, 7, 8 anos de idade, você ausculta bem esse desdobramento. Bem, tem aqueles desdobramentos, principalmente da segunda bulha, que já não são normais. Por exemplo, um desdobramento constante e fixo. Isso quer dizer que o atraso da pulmonar em relação à aórtica está tanto na inspiração quanto na expiração. Tum, tra, tum, tra, tum, tra, tum, tra. Bem, isto em geral é patológico. Se ele estiver acompanhado de um sopro no foco pulmonar, até que se prove o contrário, é uma comunicação interatrial. Na comunicação interatrial, sempre está passando mais sangue através da pulmonar, tanto na expiração quanto na inspiração. Portanto, vai haver um desdobramento constante e fixo da segunda bulha. Se não houver sopro, já são outras condições. Por exemplo, um bloqueio de ramo direito. Como existe um atraso na condução ventricular direita, a pulmonar
demorará para fechar devido a todo atraso do sistema elétrico do lado direito. Então é constante e fixo, porém não há sopro, diferentemente da comunicação interatrial. Existem situações nas quais o desdobramento é constante, porém ele não é fixo como na comunicação interatrial. Por exemplo, uma comunicação interventricular, né? Tem um sopro sistólico, em geral, por volta do quarto espaço intercostal, com irradiação para o lado direito do tórax. Então, é um sopro, por vezes, até ruidoso, né? E o ruído intenso de uma comunicação interventricular não necessariamente indica que o buraco é grande. Pelo contrário, quanto menor o buraco, maior o sopro na maior parte das comunicações interventriculares. Nesta condição, podemos encontrar, como vai mais sangue para a artéria pulmonar, vamos encontrar um desdobramento. Mas ele será variável. Por quê? Porque ainda durante a inspiração entra mais sangue dentro do átrio direito, portanto vai mais sangue para o ventrículo direito e vai mais sangue, portanto, para a artéria pulmonar. Então, vai haver um desdobramento constante, mas ele será variável. O ouvido humano é capaz de discriminar isso. Outra situação, quando não há sopro, temos que pensar na dilatação idiopática da artéria pulmonar. Como a artéria pulmonar está dilatada, a resistência vascular do lado direito está diminuída, a pressão está mais baixa dentro da pulmonar. Isso faz com que a pulmonar feche mais tardiamente, tanto na inspiração quanto na expiração. Então, podemos ter, igual que na comunicação interventricular, um desdobramento constante, porém variável. Bem, em relação aos sopros, o sopro poderá ocorrer tanto na sístole quanto na diástole. Lembrando que para determinar se se trata da primeira bulha, né, que é ela que marca basicamente o início da sístole, é importante correlacionar este ruído com o pulso carotídeo ou radial. Ele vai ocorrer, a primeira bulha ocorre milissegundos antes de palparmos os pulsos. Mas, apesar de o tempo ser muito curto, o ouvido junto com o tato são capazes de identificar esta quase que similaridade entre a primeira bulha e o pulso carotídeo. Então, uma boa técnica quando existe a presença de algum sopro, não é focar no sopro, é focar nas bulhas. Apenas quando você tiver identificada a primeira e a segunda bulha, é que você deixa filtrar o sopro. E aí você saberá se é sistólico ou diastólico. O sopro poderá ser sistodiastólico. Por exemplo, uma insuficiência mitral vai determinar um sopro sistólico. Uma estenose mitral vai determinar um sopro diastólico. Mas o indivíduo pode ter uma dupla disfunção valvar mitral, ou seja, insuficiência mais estenose. Então, nós vamos ter um sopro tanto sistólico quanto diastólico. Sisto, diastólico.
Agora, é diferente do sopro contínuo. O sopro contínuo praticamente ocorre durante os dois períodos. E a segunda bulha quase que não se distingue porque o sopro invade a segunda bulha. Então é um sopro parecido com uma fístula arteriovenosa. Então ou seja, o tempo todo. Né? Para identificar, para conhecermos um sopro contínuo, é bom colocar um estetoscópio sobre uma fístula arteriovenosa ou uma derivação feita para hemodiálise. Então, se você coloca por cima da derivação, você vai sentir o fluxo contínuo. Exatamente é o que você pode encontrar no coração. No coração, ou melhor, no tórax, até que se prove o contrário, é uma comunicação, é uma persistência do conduto arterioso, uma PCA. Outros ruídos que são passíveis de serem encontrados são os cliques e estalidos. Lembrando que o timbre é igual, apenas que, para uma questão de denominação correta, o clique é sempre sistólico e o estalido é sempre diastólico. O que ocasiona cliques e estalidos de maneira geral são válvulas endurecidas que elas estalam quando elas se abrem ou se fecham. Então, abre com muita força, ou então quando ela está fechando com muita força. Então, uma estenose valvar aórtica ou valvar pulmonar, elas estalam logo depois da primeira bulha. Né? Então, elas antecedem o sopro de estenose aórtica ou de estenose pulmonar. Então, esse é um clique. Né? Então, que ele é melhor auscultado no foco daquela válvula estenótica. O estalido, desculpem, o clique, além de ser por uma alteração valvar, ele pode acontecer por dilatação de artérias, aórtica ou pulmonar, da aorta e da pulmonar. Então, as dilatações arteriais podem fazer com que ocorra um clique. Então, por exemplo, uma dilatação da aorta, na hora que entra sangue dentro da aorta, ele distende rapidamente a aorta e ela funciona como uma caixa de ressonância. Então, ela vai amplificar essa entrada, esse choque da onda cinética, né, dentro da artéria, e vai ocasionar esse ruído adicional. Ou seja, cliques sistólicos podem ser estenoses valvares, aórtica, pulmonar e dilatação de artérias, aorta e pulmonar. Agora, os estalidos geralmente é por uma estenose mitral. A estenose tricúspide raramente ela vem acompanhada sozinha. Geralmente a estenose pulmonar, a estenose tricúspide, tem uma alteração na mitral e da aórtica. Os sopros, as alterações das outras válvulas vão minimizar
a possibilidade de ausculta do estalido da tricúspide. Ou seja, um estalido diastólico que simula um desdobramento da segunda búlia, mas não é desdobramento, porque o desdobramento se escuta melhor no foco pulmonar e não se ausculta na ponta do coração, ou perto da tricúspide, ele não se ausculta mais. E o estalido da válvula mitral se escuta melhor nesses focos. Portanto, um aparente desdobramento da segunda búlia auscultado, por exemplo, no foco pulmonar, é um estalido. Ou seja, é uma válvula mitral que ela se abre com dificuldade e no final, quando ela distende, quando ela abre totalmente, então ela estala. Por isso chama-se estalido. Então o estalido é sempre valvar e geralmente, quase que a maioria, é por uma estenose mitral. Outros ruídos cardíacos que já são raros é o atrito pericárdico, que ele vai ocorrer quando existir uma pericardite seca, sem líquido. Tanto o epicárdio quanto o pericárdico estão engrossados e existe uma aspereza entre eles e eles se atritam quando o coração enche e distende. Então, por isso se escuta um ruído, parece estar esfregando couro com couro. O quinoque pericárdico é um ruído diastólico, né, um pouco com uma certa intensidade, que ocorre na pericardite constritiva. Esses barulhos que eu vou mencionar, como o quinoque, rupi, ronque e rum, tem essa denominação pelo som que ela produz, que tem essas características da maneira como se pronuncia em inglês, né? Portanto, o quinoque exatamente é o barulho diastólico que faz a distensão desse pericárdio espessado e que restringe a distensão ventricular. Rupi exatamente é esse barulho, um rupi. E o ronque tem esse barulho, ronque, rup, ronque, rup, ronque. Esses barulhos, eles podem acontecer, ou melhor, ruídos, eles podem acontecer no prolapso de válvula mitral. No prolapso de válvula mitral, geralmente ou muitas vezes, a válvula mitral tem um dos folhetos, ou os dois, muito redundantes, ou seja, eles são grandes. E quando se movimentam, eles geram um barulho como se fosse um lençol colocado no varal e para secar, e ele, ao movimento devido ao vento, ele faz um barulho, né? Então, esse barulho pode gerar um rup ou um ronque. Na insuficiência mitral, quando ela é muito, o buraco é muito pequenininho, ele pode gerar um barulhinho que parece um assovio. É um barulho fino, né? Bem, às vezes até um pouco intenso. Ou não, mas o fato é que parece um assovio. Então ele é chamado de sopro sistólico em pio de gaivota, né? Simula muito o pio de uma gaivota. E o rum, né, venoso, um murmúrio venoso. Geralmente é auscultado em crianças
quando se coloca o estetoscópio na base do pescoço, tanto do lado direito ou esquerdo. Nós vamos escutar um barulho, um rumor, um murmúrio causado pela passagem do sangue nas jugulares. Então, é um barulho de fundo que é só virar um pouco o rosto da criança contralateral ao local que você ausculta, aí fica em tensão um pouco a jugular, o pescoço, e desaparece. Então, é uma condição totalmente normal. Bem, com isso nós fizemos um apanhado geral daqueles ruídos que podemos encontrar na ausculta do coração.